Chegando agora no mercado com as minhas comprinhas. Sabe o que que eu vou comer? Sabe o que que eu comprei? Sabe o que que eu comprei? Caviar. Vou comer caviar agora. Na vida. Não sei se eu vou gostar, mas é o quê? Gente, eu pra mim, a satisfação de um pobre, a satisfação de um ser humano trabalhador, além de receber o seu salário, pagar tudo o que deve, né? Que a gente tem que pagar o que deve, graças a Deus que ultimamente não vivo mais nessa situação de dever, é comprar coisas pra comer. É você falar assim, vou comprar isso porque tô com vontade. Olha, até, gente, eu comprei até tomate. Eu vou mostrar aqui o tomate, pra vocês vão ver aqui. Que é tomate, a lindeza. Tu nunca comeu tomate? Comi. Mas eu comprei do melhor que tinha. Ô, buceta. Olha o tanto que é bonito. Olha. Dá pra fazer um book com tomate. Olha, comprei salmão. Comprei tudo que eu tinha vontade. Queijo ralado, queijo em pedaço. Tudo quanto é tipo de queijo. Isso aqui que eu amo demais, porque lá em casa a mãe e a Kawana comeram essa semana, eu só passei vontade, porra, agora eu vou fazer a minha paeja também. Eu comprei leite do mais caro, comprei tudo, porque comer é maravilhoso, sabe? Então esse negócio de você trabalhar e viver uma vida velha de escravo e você não comer nem com qualidade, isso aí nunca fez parte da minha vida, porque eu em Brasília... Eu botava, era pra comer, comer coisa boa. Esse negócio de, ai, trabalhei, chegou o final do mês, não tem dinheiro. É o quê? Pô, vambora comer coisa é boa. Boa. Você tem que comer óleo? Não, meu filho. Eu frito meu frango no azeite. Compro azeite galo, frito frango. O negócio que eu vou usar óleo, usa é bosta, menino. Tem que usar coisa boa, porque você tem que pensar, cara, que você trabalhou e você merece comer alguma coisa digna. Na vida, comprar só produto velho dos piores? Não. Até meu papel higiênico, se tiver ele assim, saindo do extrato da flor, da rosa, da margarida, da pétala, lá fabricado em Paris, porra, é desse que eu pego pra limpar meu furico. Tem que ser. Papel higiênico reciclado. E outra, depois que eu tô aqui, eu também não compro papel higiênico. Eu só me limpo no lencinho umedecido com cheirinho de aloe vera. Vou pro mercado, compro um kitzinho de lencinho umedecido. Eu usar papel higiênico? O que é papel higiênico? Menina, é no lencinho de aloe vera.